live a life you're proud of. If you find that you're not, I hope you have the strength to start it all over again. Você já assistiu O Curioso Caso de Benjamin Button? Cara, esse filme é louco demais. Na verdade, esse filme é uma pira, né? Porque basicamente o filme é o fato de que o cara nasce velho e envelhece novo. Enfim, não dá muito pra entender explicando, mas assiste. E nesse filme fala-se uma frase muito legal que serve muito à nossa reflexão. E a frase que diz é a seguinte: olha, espero que você se orgulhe da vida que teve. Ou se você não se orgulhar, que você tenha força para começar tudo de novo. Essa frase, de alguma maneira, serve para encorajamento meu e seu. Porque o fato de termos errado na vida e termos feito coisas que nós não nos orgulhamos, não significa que nós devemos levar isso como condição de vida. Em Jesus existe esperança. Esperança para fazer nova todas as coisas. A palavra mesmo diz que aquele que está em Cristo é nova criatura. As coisas velhas se passaram e se fizeram novas todas as coisas. Essa palavra, ela nos traz esperança. Esperança que, se nós erramos, isso não precisa definir nossa identidade e muito menos definir a nossa eternidade. Se nós, de alguma forma, fizemos algo reprovável que nos envergonhe, isso não significa que nós devemos morrer dessa maneira. Por esse motivo, através desse vídeo, eu quero dizer para você: levante a tua cabeça e comece tudo de novo. Você não precisa morrer para começar tudo de novo. Eu sei que nós temos essa mania, pelo menos eu tenho essa mania, de tipo, vamos começar um ano novo, vamos pegar um caderno novo para começar tudo do zero. E a grande verdade é que você não precisa morrer para começar tudo do zero. Você pode nascer de novo e começar tudo do zero agora em Jesus. Por esse motivo, se você teve um passado que te envergonhe, eu quero te encorajar a transformar o seu futuro. Porque Deus, Ele não está muito preocupado com o teu passado. Na verdade, Ele está muito mais preocupado com a sua eternidade. Por isso, Ele disse para uma mulher adúltera: olha, o que você fez foi errado. Você pecou, mas agora eu estou te dando uma chance nova. Vai e não peques mais. Porque as tuas vergonhas do passado não precisam definir a tua eternidade. Você pode, em Jesus, ter um futuro e um destino completamente diferente daquilo que te envergonhou no passado.